Policiais da Força Tática prenderam um senhor de 62 anos portando uma arma de fogo e munição. Estou aqui com o Tenente Johnny, que fez essa apreensão. Tenente, como que vocês chegaram até esse senhor aí? Em princípio, a equipe da Força Tática estava realizando patrulhamento com vistas a veículos e produtos de roubo, por essa data, pelo bairro Novo Horizonte e Kubayashi. Sendo que, em determinada rua lá, visualizamos o indivíduo em atitude suspeita, né? E após também denúncia anônima de transeunte, que o indivíduo estava na posse de munição e arma de fogo. Foi realizada a abordagem, é encontrado com ele aí 11 munições de revólver 38. Foi indagado aí ao mesmo se ele tinha posse aí de uma arma de fogo, né? Ele mesmo informou que em sua residência havia a presença de um revólver 38, numeração suprimida. Foi verificado a busca pelo local e encontrado a arma de fogo. Dada a voz de prisão em flagrante de delito, o indivíduo encaminhado ao plantão policial, onde ficou à disposição da justiça. Por ele, por ter sido denúncia, ele devia ficar andando com aquela arma ali na rua, expondo a vida de outras pessoas em risco ali, né? Possivelmente, ele, em algum momento aí, ele andou na posse dessa arma de fogo, né? Sendo que foi encontrado na via pública aí com as munições. Então, em datas anteriores aí, já deve ter realizado aí o transporte aí dessa arma de fogo e, né, vindo a ameaçar aí outras pessoas. Por ela ser uma arma suprimida, uma arma sem numeração, isso daí não tem fiança, ele vai ficar preso no plantão aqui. Isso, pela lei do desarmamento aí, né, fica impossível aí a possibilidade de fiança para indivíduo aí na posse aí de arma de fogo com a numeração suprimida. Quem participou da ocorrência? Esse é a equipe de força tática aí do 10º Batalhão do interior da Polícia Militar.